cara. É gol, segura o goleiro! Sai, sai, sai! Polícia! Isso, nem isso, segura o gol, João! Daí, anda, PP! É! Temos jeito de... Olha, logo para a direita. Tá aí! Foda-se. Zé, fecha o meio! Isso, vai-te embora! Anda! Anda, Zé! Estavas tão bem, Zé! Isso! Pepe! Olha as costas neste minuto! Viu? Passou sem ver, amigo. Estava dentro da área. Ganha canto ou qualquer coisa, mano. Não foi de penalti. Foi mesmo que a gente falou, cara. Foi mesmo que a gente falou. Grande Vitor, caralho. Entrou e marcou. Patrizão, é? É parceiro, é? É, beijinho, o que é que se passa, pá? Oh, isso não foi assim, que era que eu... É? O que se passa, meu? Está tudo, está lá alguém que... Está abraçadeira aí. Jantarinho, né, Zé? Jantarinho, hein? Mas ainda não.